estamos de volta com o programa Mapa Show, levado para todo o Brasil, todo o mundo. Obrigado pela sua audiência. Eu quero agradecer meus parceiros, a RTV Jangada, Grande Web, e também nós estamos pela TV Caturra, um abraço, e também a IDM. Hoje, uma grande parceria, já fizemos aí, já está passando o programa Mapa Show no Viva RTV, viu? É, através de São Paulo, para todo mundo e para todo o Brasil. O nosso amigo Iório nos prestigiou, estamos aí com vocês, passando o nosso programa gostoso, trazendo os grandes nomes, grandes revelações da nossa música popular brasileira e da nossa música sertaneja. Hoje chegou todo mundo de Mococa, que é essa cidade que eu tenho um carinho tão especial. Ele já esteve no nosso programa, mas vem para brilhantar. Eu trago meu amigo Tião Martins. Vai, maestro. Eu já posso compreender, porque é triste o teu olhar. Toda vez que eu venho pra te ver, eu percebo que você teve horas a chorar. Sei que você sempre reza pra dormir, pede pro filho seguir só no caminho do bem. Lá bem distante, eu também faço isso, no passeio e no serviço, eu rezo por você também. Mãe, amanhã eu vou partir, e quando eu me despedir, peço não chores não. Daqui um mês eu volto aqui outra vez, minha eterna paixão. Sei que você sempre reza pra dormir, pede pro filho seguir só no caminho do bem. Lá bem distante, eu também faço isso, no passeio e no serviço, eu rezo por você também. Lá bem distante, eu também faço isso, no passeio e no serviço, eu rezo por você também. Acabou a música, maravilha. Opa, seu Tião Martins aqui, tudo bem? Tudo beleza. Como é que está a nossa Mococa? Nossa Mococa está maravilhosa e eu muito feliz de estar aqui com você. Eu que agradeço. Hoje Mococa está todo mundo aí, está o Vioto, está o Aleveto também daqui a pouco no nosso programa. Beleza. E lembrando a todos que daqui a pouquinho meu amigo Flávio Carvalho estará aqui mostrando o que sabe mais fazer, é cantar e encantar, né?
Beleza. Seu Tião, tem um telefoninho para contato aí, para as fãs ligar? Oh, que beleza. Eu agradeço a todo o pessoal que ligar pro... É 99681-4304. Eu repito, 99681-4304. Eu fico feliz de cantar em jantares, almoço. Muito bacana. Oh. Leva o Tiãozinho para sua casa aí. Obrigado pelo carinho, volte sempre. E vamos curtir mais um pouquinho o Tião Martins cantando. Saudades de você. Hoje eu estou cantando, procurando te esquecer. Chorar por amor, chorar de saudade, já vi que não traz felicidade. Não vou mais chorar, só por te querer. Eu só vou cantar para te esquecer. Saudade daqueles falsos carinhos, mas cantando eu sei que esqueço, nem que for devagarinho. Chorar por amor, chorar de saudade, já vi que não traz. Não vou mais chorar, só por te querer, que eu só vou esquecer. Procurando te esquecer, passei o dia inteiro cantando essa canção e a lembrando teus carinhos. Chorar por amor, chorar de saudade, já vi que não traz felicidade. Não vou mais chorar, só por te querer, que eu só vou cantar para te esquecer. Estamos de volta com o programa Mapa Show. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, obrigado a todos que curtem um pedacinho do nosso programa. Eu falei que Mococa hoje está presente, trouxe aí o Tião Martins e agora vai cantar pra gente um amigo, um caboclo bom, decidido e tem lindas melodias. Eu falo do meu amigo Aleveto. Esta noite vou acender a fogueira e aquecer a lareira.
vai ser uma noite mais linda do mundo. A cada segundo eu vou te amar, te amar, te amar. Meu amor, pode vir preparada, porque essa noite lembra bem ao Amaraí, né? Coisa boa, né? Pessoal fala, né, que parece, mas... Lembra muito ao Amaraí, né? Sucessão. É. Mas é isso aí. Eu quero te agradecer esse carinho especial por vir lá de Mococa, ô terra boa. Eu que agradeço. Ó, eu posso mandar um abraço para meus amigos pra lá de Mococa? Quem você quiser, pode mandar aí, ó. Mococa, olha aqui. Vamos curtir aí o nosso amigo Leveto. Primeiramente, vou mandar para o meu amigo Cláudio, que eu estou aqui por causa dele. Cláudio, Cláudio Vioto. É. E lá para o pessoal de Mococa, todo o pessoal de lá, que estão me ouvindo, que estão me vendo também, né? Muito prazer, muito obrigado por vocês me dar essa força. E vou mandar mais uma música para vocês, pessoal. Legal. Tem um telefone para contato aí, para show? É, 019. Contato, ou as fãs, né? Quer ligar, não tem problema. Ainda, o Aleveto quer casar de novo, né, Aleveto? Eu sou novinho, né? Vai da conta. Qual é o telefone? 019-99307-9825. Pode repetir. 019-99307-9825. É, não saia daí que daqui a pouco aqui tem mais com o Aleveto, mas daqui a pouco meu amigo Flávio Carvalho. Vamos lá, Aleveto, deixa aqui. Pra mim, se amar.
coletânea, minha gente, nós temos aí os amigos. Tem aí na coletânea Leveto, tem o Tião Martins, tem o Flávio Carvalho, tem a nossa amiga Jaine, tem a Virgínia Lully, tem Roberto Meirinho, tem Lucas e Luan, tem Cristiano, tem Tânia, mas tem muita gente boa, gente. É, assim é bom, hein? Eu tô esperando assim é uma resposta boa de uma música aí, se der certo, vai cortar os corações. Muito obrigado. Volte sempre, a porteira aqui está aberta para você. Eu agradeço esse programa maravilhoso. Pega aquele rapaz simpático e vem embora. É, pode deixar. Faz uma caravana lá e traz. Agradecer esse pessoal maravilhoso aqui de Campinas, e especialmente você, aqui que comanda o espetáculo. Perfeito. E até outro dia, pessoal. Muito obrigado, viu? É, obrigado. E olha aqui, nós vamos tomar um cafezinho agora aqui. Opa! Vamos lá? Vamos! Olá, meus amigos. Vamos aí tomar o cafezinho da Curica e voltamos já já! O maior desafio no momento atual é estabelecer um relacionamento com o seu público. Não é mesmo? Não é mesmo? Nós, da Eutaca, teremos o maior prazer em te ajudar em estabelecer um relacionamento com o seu público. O nosso maior prazer é ajudar você. Alô, meus amigos telespectadores, estou passando aqui para falar da Ambelu Modas. Ambelu Modas fica na Rua Serra do Apial, número 154, no Jardim São Fernando. Nos acompanhe também pelas redes sociais, Instagram, Facebook, procurando Ambelu Modas. Ambelu Modas, o ponto certo para o seu look perfeito. Jair das Facas Antigas, pense numa loja boêmia e multiplica. Em São Miguel das Missões, na região missioneira, tem produtos de qualidade, amigo. Aqui a coisa é de primeira. Jair das Facas Antigas é loja de fundamento. Pro gaúcho que se preza e tem bom conhecimento. É um bulicho, uma canudo tradicional 100%. Entre, fique à vontade, é a melhor loja da cidade, tem o melhor atendimento. É referência no estado, parceiro. Em São Miguel das Missões, bem na região missioneira. Aproveite e conheça as ruínas de São Miguel, que faz parte da história brasileira. Tem o melhor atendimento, da criança até o mais velho. Tem pra prenda e pro peão, esta loja eu aconselho. Vem fazer uma visita, toma um bate e canta um verso. Na esquina democrática, trova que salta lasca, no fim o aplauso é certo. Te aproxega, vivente, vem pra cá no Jair das Facas Antigas. Aqui tem produto bueno, barbaridade. É, obrigado mesmo por esse carinho. Vocês curtindo o Mapa Show. Um abraço carinhoso para todos lá de Indaiatuba, né? A Ilida Mares veio fazer a maquiagem pra gente. Aqui nós temos nosso amigo Daniel Galucci, que está sempre com a gente. Luiz Grange, uma equipe muito gostosa, maravilhosa. E agora, vamos continuar revendo os melhores momentos do Mapa Show, né? Que foi um sucesso há 20 anos atrás e continua com grandes parcerias, com grandes artistas. Vamos ver um pouquinho do Mapa Show. Vai lá, deixa rolar, maestro. Mapa Show. Nosso diretor Granja. É isso aí. Agora, para abrir com chave de ouro o nosso programa hoje, eu trago para vocês Vander e Valdir. Música.
Eu vou pra rua, só volto de madrugada. Gosto da noite, adoro essa fada. Daquela que acompanha a noite inteira. Toca a bola de primeira, faz sequência na jogada. Eu canto e danço, danço e canto sem parar. Gosto de rock, ela está até e já tchá. Adoro ver esse povo bem animado. Dançar de rosto colado até o dia clarear. Olê, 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 olá. Mão na lata, só poder, faz a poeira rolar. Olê, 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 olá. Segura a saia morena que o bicho vai pegar. Eu vou pra rua, vovó, de madrugada. Gosto da noite, adoro mulher safada. Daquelas que acompanha a noite inteira. Toca a bola de primeira, faz sequência na jogada. Eu canto e danço, danço e canto sem parar. Gosto de rock, nas tapé e tchá tchá tchá. Adoro ver esse povo bem animado. Dançar de rosto colado até o dia clarear. Olê, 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 olá. Manda lá no soponeiro, faz a poeira rolar. Olê, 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 olá. Segura a saia morena que o bicho vai pegar. Olê, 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 olá. Manda lá no soponeiro, faz a poeira rolar. Olê, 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 olá. Segura a saia morena que o bicho vai pegar. É, os amigos lá do Paraná, amigos do Paraná, prestigiando o nosso cantinho aqui, tudo bem? Tudo bem, Marcília, satisfação muito grande estar aqui com você, né, no programa Mapa Show, mostrando o nosso trabalho, o primeiro CD. É isso aí, bonito. Boa tarde, Marcílio, boa tarde, Mapa Show, e aos amigos de casa, é uma satisfação imensa estarmos aqui mais uma vez no seu programa, Marcílio. É isso aí, eu que agradeço esse carinho, vocês são lá do Paraná, né? É, eu sou da cidade de Itararé. Itararé. É, divisa, né? A divisa. Paraná, que sai de São Paulo. E você é? E Valdir é de Santo Antônio da Platina. Aqui é chamado o famoso pé vermelho, né? Uma maneira carinhosa de tratar a gente, Marcinho. Com certeza. O Paraná tem muitos ídolos da música aí também. E o telefone para contato? Telefone para contato, o Valdir. Vamos ver se né? A gente está com um escritório novo, né? Aí no centro de Campinas. Então o Valdir está aí, vai falar o número do telefone. Então é isso aí, para contratar Wander e Valdir, é 019-237-7939. Fala lá com o Jorge Gilberto ou com o André, para levar Wander e Valdir, as bailarinas, banda show completo, Marcílio. Eu agradeço vocês, por aqui um forte abraço ao Jorge, né? E vamos curtir mais um pouquinho de Wander e Valdir. Fechei meus olhos, voei bem alto e tentei encontrar as emoções que sonhei. Espaço aberto, azul do sol, eu cruzei. Nos meus sonhos e fantasias te procurei. Tentei você na minha doce aventura. Tentei você na solidão da minha lua. Tentei você no voo da minha liberdade. Só consegui te encontrar na minha saudade. Saudade me faz ver e eu não sei viver sem você. Saudade tão cruel que despedaça o céu sobre mim. Saudade de você, você que me faz ver. Vai, e
minha doce aventura. Na solidão da minha rua, tentei você no voo da minha liberdade. Só consegui te encontrar na minha saudade. Saudade me faz ver, e eu não sei viver sem você. Saudade. Obrigado, meus amigos aí, Wander Valdir, obrigado e até a próxima aí. E agora, eu gostaria de receber com muito carinho essa dupla que já foi sucesso nacional, cantou muito pela nossa família sertaneja e hoje no Cantinho Sertanejo, que é o cantinho do nosso amigo Carlos César, vem prestigiar o nosso quadro, é o do Beija-Flor. Jamais vou esquecer aquela noite linda que eu te encontrei. O céu todo estrelado, fiquei apaixonado, meu coração te entreguei. Você é amorzinho, quando eu te conheci, minha vida mudou. És o alguém que eu quis, meu coração. Obrigado por esse carinho, por prestigiar o programa, né? Uhum. Obrigado mesmo. Nós é que agradecemos por essa oportunidade. Estamos muito contentes em conhecer você, Marcelo, e todo o pessoal da sua equipe. Estamos felizes mesmo de estar aqui essa noite com você. Nós que agradecemos.
Marcelo, uma boa noite. Matando a saudade. Com certeza. A gente é com muito carinho, muita satisfação. Nós estamos aqui ao seu lado, né? No seu programa, no Mapa Show, né? Atendendo ao seu pedido. É com muito orgulho que nós estamos aqui hoje, né? E mostrando alguma coisa. Matando saudades, né? Quantas pessoas que sentem tanta saudade do Dubla Beija Flor, né? Exatamente. Sucesso. Meio afastado. Meio afastado, né? Mas está voltando com tudo. Inclusive você que está dando uma grande injeção de ânimo, né? Para que a gente volte novamente, né? Fazer aquilo que a gente fez muito tempo por esse Brasil, né? Com certeza. A gente é um prazer muito grande. Com certeza. Hoje, para um contato para show, qual o telefone? 3845-2136. Vamos repetir. 3845-2136-019. Ah. E contrata já a família toda, né? É, pode contratar também, Benny Robson, né? Eles estarão aqui. Eu quero mandar um forte abraço ao Robson, né? E hoje ele está produzindo a nossa amiga Gretchen, promete estar no programa aqui. Com certeza, logo a Gretchen, o Robson estarão aqui fazendo um pouquinho do nosso programa. Com certeza. Era para já estar, né? Com isso, você. Isso. Mas é. Como está muito com muito compromisso, né? Com certeza. Mas, com certeza. O próximo, né? Em breve está com você aqui. E aí, conta aí, viu, Robson? Um fortão abraço para você. E vão trazer a Gretchen e a dupla, que só tem sucesso. Eu agradeço o carinho de vocês por prestigiar o nosso programa, né? Esse sucesso nacional, sucesso nacional. A gente que agradece. Então vamos curtir mais um pouquinho, né? Vamos lá, do Beija-Flor! Agradecendo do Beija-Flor por esse carinho, por estar no nosso programa. Agora vamos tomar o melhor café do Brasil, que é o Café Brusio. Forte abraço ao meu amigo Pedrinho, que faz o melhor café, um café de exportação. Vamos tomar o cafezinho da Curica e voltamos já já. O maior desafio no momento atual é estabelecer um relacionamento com o seu público. Não é mesmo? Não é mesmo? Nós, da Eutaca, teremos o maior prazer em te ajudar em estabelecer um relacionamento com o seu público. O nosso maior prazer é ajudar você. Alô, meus amigos telespectadores, estou passando aqui para falar da Ambelu Modas. Ambelu Modas fica na Rua Serra do Apial, número 154, no Jardim São Fernando. Nos acompanhe também pelas redes sociais, Instagram, Facebook, procurando Ambelu Modas. Ambelu Modas, o ponto certo para o seu look perfeito.
Jair das Facas Antigas. Pense numa loja buena e multiplica. Em São Miguel das Missões, na região missioneira, tem produtos de qualidade, amigo. Aqui a coisa é de primeira. Jair das Facas Antigas é loja de fundamento. O gaúcho que se preza e tem bom conhecimento. É um bulicho macanudo tradicional 100%. Entre, fique à vontade, é a melhor loja da cidade. Tem o melhor atendimento. É referência no estado, parceiro. Em São Miguel das Missões, bem na região missioneira. Aproveite e conheça as ruínas de São Miguel, que faz parte da história brasileira. Tem o melhor atendimento, da criança até o mais velho. Tem pra prenda e pro peão, esta loja eu aconselho. Vem fazer uma visita, toma um mate e canta um verso. Na esquina democrática, trova que salta lasca. No fim o aplauso é certo. Te aproxega, vivente, vem pra cá no Jair das Facas Antigas. Aqui tem produto bueno, barbaridade. Estamos de volta aqui com o Mapa Show. Que delícia, acabei de tomar o cafezinho da dona Curica e voltamos num minutinho, foi bem rápido, né? Eu quero mandar um forte abraço ao meu amigo Jair das Facas Antigas. Tô esperando, viu, Jair, meu presente, né? E agora quero mandar um forte abraço para aquelas meninas bonitas que faz atendimento com precisão na Casa Calil. Mais de 60 anos aqui em Campinas e atendendo todo mundo, né? É, lembrando, um forte abraço ao grande amigo, o seu Sami Moussali. Obrigado pelo carinho. E lembrando agora que também eu quero agradecer também a Galúcia, a agência Galúcia, que está aqui, estamos aqui, unidos, batalhando, todo mundo puxa o gato para tudo quanto é lado, mas a coisa sai. Granja, não perco Granja, todos os dias a partir das 19 horas, tá certo? Todo dia a partir das 19 horas, pela Granja Web Rádio. Não perca, né, esse momento tão legal, tão especial. Obrigado à Islândia, à Elida Mares, que ela faz um trabalho fantástico aqui como maquiadora, né, vem lá da cidade de Indaiatuba, e onde ela faz maquiagem, cabelo de pessoas. Fantástica. E a festa continua, trazendo agora um amigo de longas datas e veio prestigiar mais uma vez o Mapa Show, e vocês vão gostar muito, com muitas músicas novas, bonitas. Ele sabe o que está fazendo, meu amigo Flávio Carvalho, do Chão de Estrela. Vai, maestro! Venha cá me dar um abraço. Pode não. Vem então me dar um beijo. Pode não. Ah, então como é que eu faço? Vale o que vem do coração. Então venha cá me dar um abraço. Já
Chegou com tudo aqui, com Marcelo. Tudo demais. Graças a Deus, Flávio. A gente está aqui numa jornada maravilhosa. Nós estamos pela RTV Jangada, pela Grande Web, também pela TV Caturra, que pega Londrina, Paraná, toda aquela área. Maravilha. Estamos com a IDM em Goiânia. Nossa, que maravilha. Também em TVs locais. E agora fizemos uma parceria, já estamos no ar, com a TV Viva RTV, que é junto com o amigo Nil Bernardes, me abriu um espaço, estou muito feliz. Opa, que maravilha. Aí me abriu essa porta, estamos juntos fazendo a festa acontecer.
Sucesso merecido, viu, Marcílio? Sucesso merecido. Conta um pouquinho para nós, Flávio. Eu com o Flávio já fizemos de tudo aí na vida artística. E shows para tudo quanto é lado, né? Vocês devem lembrar os mais velhos, né? Porque nós ficamos velhos muito rápido. Exato, é. Mas é bom ficar velho, sinal porque... que você já viveu bastante tempo. E aí, quem assistiu 12 anos de Chão de Estrelas, opa, com esse garoto aqui fantástico pelo SBT, retransmissora de Campinas, fez um trabalho muito bonito, um trabalho fantástico. E tudo que eu vou, Flávio, não é porque eu estou na sua frente, mas tudo que você faz é com excelência. Teu trabalho é extremamente fantástico. Tudo que você põe a mão, Deus abençoa. E essas músicas que você está fazendo agora. Você viu que tá bacana? Um arraso. Pois é. Tá um arraso nessa internet aí que ele está matando a pau, né? Graças a Deus tem tido uma recepção maravilhosa. Inclusive, Marcílio, as pessoas me perguntam muito a respeito por que Flávio Chão de Estrelas, né? Eu entendo, todo mundo me conhece por Flávio Carvalho. Na verdade, eu fui praticamente adotado pelo Chão de Estrelas, que era o nome do meu programa no SBT. Então, todo lugar que eu ia, Flávio, ô Chão de Estrelas, ô Chão de Estrelas. E aí eu percebi que esse nome tem muito a ver com a minha história de vida, com tudo aquilo que eu acredito. Tudo que Deus coloca em meu caminho, eu presto atenção. Tanto nas coisas boas, mas principalmente nas coisas ruins. A gente tem que prestar atenção. E eu agradeço a Deus por tudo que Ele me abençoa, em todos os sentidos. E eu tive essa intuição em adotar o Flávio Chão de Estrelas. Então, se você procurar no YouTube, não procure o Flávio Carvalho, procure Flávio Chão de Estrelas. Legal. Eu quero também agradecer de coração, Flávio, que quando eu vim aqui para o Clube do Bonfim falar com a diretoria, né, eu conversei aí com o presidente Elias, com muito carinho abriu essa porta nesse clube maravilhoso, lindo, um clube lindo, fantástico, cada dia mais está melhorando, e eu quero convidá-los para vir para o Clube do Bonfim. Chega na portaria, fala que eu quero fazer uma visita e dá uma olhada aqui no clube, vocês vão se apaixonar. Vocês vão querer estar aqui no Clube do Bonfim. E tem mais um detalhe. Nós estamos dentro da pizzaria Belo Castelo, né? Aqui tem atrações. A programação eu não tenho em mãos, que sempre muda o artístico. Então eu quero agradecer o Isomar, o Denilson. E hoje minha prima também está aqui, veio de Portugal e também não deixou de prestigiar. A Carmen de Almeida está aqui. Obrigado, viu, Carminha, por esse carinho. Daqui a pouco eu quero saber da minha alheira, que eu quero ver se chegou, né? Mas é assim que a gente faz, um programa com alegria, e graças aos grandes parceiros, a Isomar aqui me trata com muito carinho, o Denilson, toda essa turma, olha a recepção que tem aqui. E lembrando, fantástico, a pessoa, fantástico, Flávio, sim, a pessoa fala assim, eu não sou sócio do clube, mas como é que eu vou pedir uma pizza? É fácil. Chegar na portaria, você pode entrar aqui, olha cada mesa bacana, você pode sentar aqui, pedir uma deliciosa pizza, entendeu? É um lugar maravilhoso. É seguro, você pode vir com a família, né? E pizza é bom sempre, né? E a melhor pizza da região, Belo Castelo. E agora o Flávio vai cantar mais um pouquinho pra gente, viu, maestro? Se você me permite, Marcílio, essa música que eu vou cantar agora, ela é diferente dessas outras que eu cantei, todas são de minha autoria, né? Mas essa música chama-se Aleluia. E é um sucesso no mundo inteiro, é uma música assim maravilhosa em todos os sentidos. E ela tem muitas versões. Mas eu senti uma necessidade muito grande de agradecimento a Deus. Bacana, isso é muito por importante. Tudo que Ele colocou em minha vida. Eu me sinto abençoado todos os dias. Muito e importante. Simplesmente me levantei e escrevi a letra para essa música. Bastante. Saiu assim, fantástico, numa pancada só, é uma oração que eu fiz a essa versão da música famosíssima Aleluia. Então vamos escutar Aleluia. Hoje eu quero agradecer toda a paz que vive em mim, toda a luz que pude perceber.
Meu Senhor, meu Pai, meu Deus, sou feliz nos braços seus e agora eu canto aleluia, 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 aleluia. Esse amor que não tem fim, que me transformou, me fez crescer. Sou menino em oração, me coloco em suas mãos. Aceite esse meu canto, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Acompanhe essa maravilha aqui no nosso, na nossa internet aí. E com certeza fiquem ligadinhos que o Flávio tem cadeira cativa aqui, viu? Eu fico muito, muito agradecido, sabe, Marcelo? Conta do seu programa, horário, como é que eu faço para sintonizar no teu programa? Então, eu apresento todos os dias pela Alternativa Capivari, FM Alternativa Capivari, das 9 às 11, de segunda a sexta, o programa Flávio Chão de Estrelas. Tá vendo? Já estou há 10 anos no ar. É em Capivari, que ele é da cidade de Capivari, pela Alternativa. Alternativa FM Capivari. É só colocar lá. Você coloca lá no Google, FM Alternativa Capivari. Pronto, já. Chegou o Flávio lá. Já chegou. E arrasa, hein? Eu sou sincero. Sou difícil ter tempo para ficar ouvindo muita coisa. Mas a gente tem a oportunidade de dar uma olhadinha e sai. E é fantástico. Vale a pena muito acompanhar o Flávio. Flávio, valeu. Mais uma vez eu quero te agradecer de coração. Você aqui, o Mapa Show, você tem porta aberta. Obrigado, Marcelo. Eu, graças a Deus, toda vez que eu convidei o Flávio, ele nunca falou não para mim. Em todos esses anos de Mapa Show. É um prazer mesmo. Estou feliz e agradecido por você estar comigo nessa jornada aí. Nós já fizemos show para entidades assistenciais. E tudo a gente já fez um pouco, né, Flávio? É verdade, é verdade. Tem algum recado, alguma coisa, Flávio? Olha, eu só quero... todos os dias eu acordo, eu vou para o espelho, olho e agradeço. Agradeço muito, sempre, a tudo que Deus coloca em minha vida. Às vezes eu fico assim, meio batidão,
Mas é verdade, é agradecimento mesmo, porque as oportunidades que se me foram oferecidas, eu procurei fazê-las todas com honestidade, com absoluta alegria e consciência de que sempre procurei fazer o melhor. Sim. Muitas vezes eu não consegui. Muitas vezes eu não consegui. É difícil agradar a todos. Mas, né? a gente procura. É que eu falo sempre aqui no ar, eu na idade que eu estou, fazendo bem, fazendo mal, agora não tem mais conselho. É isso aí, então eu vou encerrar aqui. O Flávio trouxe uma outra música bonita demais. O cara, eu não sei o que ele está fazendo, porque ele está compondo maravilhosamente bem. Sim. E agora eu termino o programa Mapa Show. Se você me permite, Marcílio, só essa música é o seguinte. Hoje, eu acho importante dizer isso, porque muito se faz hoje apologia de bebida. E a gente vê muita música falando, né, que vai beber, coisa e tal. Uhum. E nessa música, o Nós Vai Beber, né, nesse caso específico, é uma licenciatura poética mesmo. Porque ninguém diz assim, né, hoje nós vamos beber. Vai beber, né? Ainda mais quando vai beber mais um pouco. É. E essa é uma celebração à amizade. É uma celebração à alegria. Eu digo num trecho da letra, eu falo que hoje a festa não tem hora para acabar. Os meus amigos acabaram de chegar. Então, vem nesse sentido, né? Tenho certeza que vocês vão gostar. A música está sendo muito bem executada. E, inclusive, Marcílio, eu estou assim, muito satisfeito, feliz, porque essa música está sendo o número de execuções na Alemanha tem sido quase que igual ao número de execuções no Brasil. Chique, hein? Talvez seja por causa do chope, alguma coisa assim. Legal. Olha, obrigado a todos pelo carinho, aquele que curtiu um pedacinho do Mapa Show. Lembrando que a gente está rodando TV Jangada, RT Grande Web. Nós estamos aí todas as quintas-feiras, a partir das 20 horas, e reprisa no domingo, 10 horas da manhã. Pela TV Caturra e IDM, nós estamos todos os sábados, a partir das 20 horas, e agora vai ficar fixo na rede Viva TV, que é do meu amigo. E junto quem trouxe essa maravilha, esse amigo e parceiro, foi Nil Bernardes. E você vai curtir muito aí. Obrigado a todos vocês. Fiquem com Deus. E até a próxima, assim Deus nos permitir. Vai, Flávio. Vamos nessa.
Ela dizendo: oi, meu anjo, você é